Olha aí, estamos no povoado Cajazeiras, estrada nova, recuperada a estrada aqui do povoado Cajazeiras, que liga Caxirimbu ao povoado Boa Hora, também aqui no primeiro distrito de Caxias. É uma estrada recuperada pela Secretaria Municipal de Infraestrutura. Olha só a estrada. Grande sonho aqui da comunidade, o prefeito Fábio Gentil está aqui. Prefeito Fábio Gentil, secretário de Infraestrutura, todos aqui nesta conversando com a comunidade. Vai tirar tanta gordura do teu sangue, vai ser preservado. Olha aí, estrada recuperada, sonho da comunidade aqui sendo realizado.